aí galera, tudo bom com vocês? Pessoal, hoje nós vamos fazer a manutenção da suspensão dianteira do Gol, tá? Ele tá com uns barulhos na suspensão dianteira, né? Então nós vamos trocar os pratos do amortecedor, vamos trocar os amortecedores, né? Tá vendo que tem uma folga grande aqui. Os amortecedores estão com vazamento, tá? Então nós vamos trocar os amortecedores, trocar a bucha de bandeja. E acho que um pivô da bandeja nós vamos trocar também, tá? Então acompanha a gente aí no vídeo. E já vou pedir pra você, deixa o seu like aí se você gostar do vídeo. Se inscreve no canal, dá uma força aí que a gente tá postando sempre conteúdo bacana. Pra você que tem um Gol quadrado, Voyage, Saveiro, você que gosta desse tipo de carro, nós estamos sempre postando um conteúdo bacana aí pra vocês, como você fazer a própria manutenção do seu carro. Beleza, pessoal? Então vamos pro vídeo. Galera, para começar a mexer na suspensão do Gol, a primeira coisa que você tem que fazer é soltar a porca da homocinética ou porca do cubo, né? É uma porca 30, tá? Então, talvez essa ferramenta você não tenha em casa aí, mas é um soquete 30 e você vai soltar primeiro os dois cubos, tá? Se você não fizer isso no início, depois fica complicado para você soltar. Então, pode apoiar a roda no chão, né? Pode fazer em casa mesmo, no cavalete. Aqui eu estou fazendo no elevador, mas você pode fazer no cavalete. Então você vai apoiar a roda no chão e soltar os dois cubos dos dois lados. Depois que soltou o cubo, aí o próximo passo é soltar os terminais, tá vendo? Terminal da direção. O ideal, pessoal, é você usar essa ferramenta. A gente chama ela de saca terminal. Tá vendo, ó? Ela vai lá na ponta, você deixa a porca ali para proteger a rosca. Ela vai lá na ponta do terminal de direção e quando você fizer força aqui, você vai rosquear ela aqui. Quando você fizer força, ela empurra o terminal para cima. Não é legal você dar pancada aqui, mesmo porque no Volkswagen isso aqui é oco. Então você vai amassar tudo aqui, vai detonar e não vai conseguir tirar. Depois que você apertou com a ferramenta, aí o terminal vai acontecer isso aqui, ó. Olha lá, ó, tá vendo? Isso aqui eu já tirei com a ferramenta. Aí eu coloco a porca aqui para proteger a rosca, para evitar de estragar a rosca, ela bater em algum lugar. Beleza? O meu aqui é cortado, porque eu vou mostrar para vocês que a suspensão do meu carro ela é preparada, né? Ela é rebaixada, mas quando estiver fora eu explico melhor para vocês. Isso aqui é o corte que faz para não pegar no pneu. Daí, depois disso, os próximos passos quais são? Soltar os dois parafusos da pinça, não sei se vocês estão vendo aí, os dois parafusos da pinça, e você vai tirar a pinça completa para lá. Não deixa ela pendurada não, tá? Tem alguns pontos aqui que você consegue prender ela com um cordão, alguma coisa, para ela não ficar pendurada. Soltou a pinça, soltou o parafuso do pivô, você vai forçar com uma barra aqui para o pivô escapar ali da manga de eixo, e aí a coluna tá solta, você só precisa soltar o parafuso 22 em cima. Com o amortecedor fora, você vai precisar dessa ferramenta aqui, tá? Ela tem um encaixe para o cabo de força nessa ponta, e aqui ela tem um sextavado externo para soltar essa porca, tá? O pessoal usa chave de grifo, eu já vi marca de talhadeira, né? Então não é a forma correta. A forma correta é você utilizar essa ferramenta. Soltou essa porca, o amortecedor está ali dentro. Pessoal, lembrando que para encolher a mola, para tirar ela fora, você precisa dessa ferramenta, tá? Se você soltar o prato direto ali, a mola pula fora. Então encolheu a mola, tirou o coxinho. Tem uma porca morceguinho aqui que você tem que tirar, né? Para tirar o coxinho do amortecedor. Tirou a mola e aqui ó, o amortecedor. Ó, tô tirando ele lá de dentro, tá vendo? Ó o tanto de vazamento, ó. Praticamente vazou todo o óleo dele já. Então o amortecedor vai lá dentro, tá bom? Agora, só desmontar o outro lado. E vou tirar as bandejas agora para trocar as buchas. Pessoal, agora trocando as buchas da bandeja. Essa aqui é só para quem é das antigas, hein? Que conhece essa ferramenta. Ferramenta exclusiva para trocar a bucha de bandeja dos Volkswagen. Você coloca, tem um fuso, né? Ele vai, passa aqui, passou por dentro da bucha. Aí você pega uma alavanca, coloca nessa haste aqui,
você vai simplesmente estar preso na morsa. Tem uns que parafusa na bancada, aí você vai forçar aqui, ela vem, ó. Olha o que ela faz na bucha. Prontinho. Tá fora a bucha. Tá vendo? O processo de montagem é com a mesma ferramenta e você vai fazer o movimento contrário. Pessoal, agora vou montar os amortecedores. Deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês, né? Vocês sabem o meu pensamento sobre peças recondicionadas, né? Eu não gosto, não gosto de trabalhar com peças recondicionadas. Aí você vai falar, ah, mas esse amortecedor aí foi recondicionado, né? O que acontece? A suspensão do meu carro, ela é cortada, ele é rebaixado, tá vendo aqui, ó? A solda da coluna da suspensão, ela é cortada, tá vendo? Então, o amortecedor também, ele tem que ser cortado, ele tem que ter o tamanho da coluna. Então, se eu comprasse um amortecedor novo, ele ia ter que ir para o pessoal abrir e cortar a haste, fazer todo o trabalho para deixar ele do tamanho da coluna, né? Então, eu acabei optando por pegar os meus que já são cortados na altura correta e mandei recondicionar eles. Pessoal lá da Cangu, tá vendo? KNS é uma loja da Cangu, aqui em São José dos Campos. Serviço do pessoal muito bom. Inclusive, um desses daqui tinha sido. Eu vi que tinha o selo de recondicionado, tinha sido recondicionado por eles em 2014, né? E veio apresentar problema só agora, né? Então, é por isso que eu estou usando amortecedores recondicionados. Pessoal, ó, no meio do caminho que nós encontramos, né? O pivô da bandeja tá estourado. Então nós já providenciamos o novo, marca Perfect, que é uma marca muito boa, né? Vamos trocar também. Pessoal, tem um macete na hora de montar o amortecedor dentro da coluna, que muitas das vezes o pessoal não sabe, e isso evita barulho, isso evita rangido, evita muita coisa. Você pegar o amortecedor, antes de você fazer a sangria dele, você pega o amortecedor e você dá um banho de graxa nele. Porque dentro da coluna vai estar contato ferro com ferro. Se você dá um banho de graxa nele, você diminui esse atrito. Você tem uma proteção entre as duas superfícies metálicas. Aqui embaixo, ó, um banho de graxa. Pode ser essa graxa mais grossa mesmo, graxa para rolamento. Dá um banho de graxa. Vem com o amortecedor, né? Vê se tá limpo lá dentro. Ó pra você ver, o amortecedor, ele é preparado para essa coluna, ó. Tá vendo? Altura certinha. Se eu pegar o amortecedor original, ele vai ficar um tanto assim para fora ainda, ó. O meu carro, ele tá com o amortecedor cortado, coluna cortada, porém ele tá com as molas no tamanho original. Eu ainda não cortei as molas, porque eu vou deixar para cortar na hora que eu colocar a roda que eu quero colocar. Aí eu corto de acordo com a altura que eu quero. Depois disso, vem a porca. Essa porca aqui é a original do carro ainda. Ela tá com sextavado bom e com a rosca boa, por isso eu não vou trocar ela. Mas já tem marca de que usaram talhadeira nela. Lembra da ferramenta? Tem que ter a ferramenta. Feito isso, montou a porca. Instalou a porca. Você vem com a chave para apertar. Um pouco alto, mas vai dar certo. Ó. Apertou bem aqui, já era. Tá montado o amortecedor. Beleza? Agora eu vou fazer do outro lado. Na hora que eu for encaixar a mola e os coxins, eu volto com o vídeo aqui. Aí pessoal, depois de montado ele vai ficar assim. Tá vendo? Ó, encapada as molas.
Coifa do amortecedor nova, batente novo, tá vendo? Prato, coxim novo, coxim da marca Axios, tá? Que é uma marca top de linha. A gente não tem mais essas peças originais Volkswagen, então pode usar da marca Axios, que é show de bola. Beleza? Agora suspensão no lugar, tudo montado certinho. Tá vendo? Coluna, os amortecedores, tudo certinho. Show de bola, pessoal, ó. Show de bola. Tudo zero. Pivô da bandeja zero também. Show de bola. Aí agora montar, apertar o cubo, montar as rodas, baixar para poder apertar a porca 22 em cima. Bom, galera, serviço finalizado, golzinho alinhado. Agora tá zero a suspensão. Não tem mais barulho, alinhadinho, tudo certinho. Beleza, pessoal? Se vocês gostaram desse vídeo aí, curte, compartilha. Manda aí nos comentários o que você gostaria que a gente tratasse sobre esses quadrados, né? O Gol, Voyage, Paraty, Saveiro, o que vocês gostariam que a gente tratasse, que a gente vai trazer um conteúdo bacana para vocês aí. Beleza, pessoal? Deus abençoe e fiquem com Deus.